Eu queria só falar em bolsonarista radical. Tem uma figura que está virando bolsonarista, quase bolsonarista. Não diria bolsonarista, mas enfim. Mas está indo celeremente para a direita e para a extrema-direita, que é o Ciro Gomes. Ele deu mais uma entrevista hoje no Valor Econômico. Agrediu Lula, dizendo: vou para cima de Lula, maior corruptor da história brasileira, né? E aí disse que ele acha que ele vai superar o Bolsonaro, que o Bolsonaro não vai para o segundo turno e que ele será o adversário do Lula. Fala que suas alianças vão ser feitas com o DEM, reafirma então que ele vai caminhar pela direita para enfrentar o PT na Bahia, e outros estados. Mas ele está lá com seus 6% e está indo nessa direção. Também volta a falar aquela coisa de lulopetismo, o lulopetismo quebrou o Brasil, e ele ficou quatro, ele apoiou durante quatro mandatos o lulopetismo. Algum comentário sobre Ciro Gomes ou a gente pula para a próxima? O que que você acha, Alex, Paulo? Paulo. Alex. Eu não vou falar sobre o Ciro Gomes. Eu acho que a gente vai compreender que quando o Ciro Gomes critica o Lula, não é mais notícia. Só será notícia no dia que ele falar alguma novidade. Agora ele está sobrevivendo assim desse antilulismo profissional. Bem, isso é do interesse dele, essa opção que ele fez na vida dele, mas publicamente não há. Eu estou espantado com o eco que isso tem, porque isso é semanal. São É uma declarações não semanais. notícia, então É pulamos, não vamos lá. notícia, exatamente. Notícia seria o contrário. Alex, você, é uma notícia essa entrevista do Ciro ou não? Não, o Ciro continua equivocado, né? Está indo por um caminho totalmente errado. Agora, esse negócio de bolsonarista radical é pleonasmo, né? Bolsonarista radical realmente é pleonasmo. Agora, eu não acho que o Ciro seja bolsonarista e etc. O DEM, sim, o DEM está indo celeremente para o lado do Bolsonaro. E se o Ciro ainda conversa com o DEM, ele está totalmente equivocado, né? Eu espero que ele mude o seu posicionamento. Claro que ele fica nessa de combater o Lula e tal, né? Porque ele só pode ter alguma possibilidade de eleição se ele for para o segundo, e ele ir para o segundo turno é porque o Lula não irá, o que é totalmente improvável, Não, mas ele impossível. está apostando em ir contra o Lula. O que ele está dizendo agora é que ele vai passar o Bolsonaro e vai contra o Lula. O que ele está dizendo? Léo, ele tem que ir contra o Lula porque o Lula está em primeiro lugar, tá certo? Para ele conseguir alguma coisa, tem que ser contra o Lula. Não adianta ele ser contra o Bolsonaro, porque Bolsonaro tem a sua posição na direita. E o Ciro, para conseguir ao segundo turno, ele tem que derrotar o Lula, né? A lógica é essa. Mas ele está quase dizendo que ele é o melhor candidato da direita. O que ele está querendo dizer é o seguinte: ó, sou aliado do ACM, eu estou indo com a ator, estou sendo confiável, vou Não, fechar com o não. DEM. Tá dizendo, falou na entrevista que vai fechar com o Geraldo Alckmin também aqui em São Está Paulo, em São voltando Paulo. para a Arena Jovem. Está voltando para a Arena Não, Jovem, que ele frequentava. o que ele fala, Alex, o que ele está dizendo na entrevista é que o Lula está no segundo turno e que ele vai enfrentá-lo, que o Bolsonaro vai derreter, que ele vai superar o Bolsonaro e vai enfrentar o Lula no segundo turno. Então, ele agora possa ir pelo caminho, pela outra avenida, vamos dizer assim.